Estamos aqui começando mais uma live do popular No Pop Kids. Hoje o desafio de comida, eu tô muito nervoso, porque tem, eu sei que eu não sei o nome, mas tem açaí, sushi, polenguinho, aquele polenguinho, esse tem donuts, tem já provendo, já provei polenta frita, tem sushi, que eu, sushi de chocolate com morango. E tô muito nervoso, tem as coisas das outras pessoas. E também temos aqui uma convidada especial da amiga do Lorena, da sala dela, a Sara. Pode se apresentar. O meu nome é Sália. Meu nome é Lorena. E agora eu vou explicar o desafio. O desafio é: a gente vai provar todas essas comidas aqui que estão na mesa. Porém, se a gente não gostar das comidas e quiser cuspir, a gente faz isso. E chama o Hugo. E chama o Hugo, que vem correndo Prazer, eu sou atrás. o Hugo. Só que tem Chama o um Hugo, que vem porém em pra tudo isso. taça. O quê? A gente nunca comeu essas comidas, então a Verdade. gente realmente não sabe o gosto. Aí cada um tem três comidas que nunca comeu, que acho que se teve Na vontade, assim. quatro. Não é quatro. Acho que o meu também. É, quatro, três comidas que a gente nunca comeu. Aí pode começar você, Sara, falando apresentando seus alimentos, que você nunca comeu, assim. Então, eu nunca comi polenguinho, suco de, e nunca tomei suco de cachorro e nem comi cuscuz. Bom, eu nunca comi sushi, eu nunca comi polenta frita e o donuts. E eu nunca comi isso aqui, Champignon. nunca comi champignon, nunca comi Açaí. açaí, nunca. Acho que eu já comi Nutella, mas nunca comi Nutella, nunca comi isso aqui, nunca Ovo de codorna, acho que todo mundo vai provar no final aqui. comi. Nunca comi ovo de Ovo de codorna. codorna. Não, ovo de codorna eu não vou provar. Nunca comi aquele queijinho. Isso. É polenguinho. Opa. Aquele lá. Polenguinho? Polenguinho. Opa. Então, qual de vocês quer começar provando uma comida? Eu. Quer começar? Qual que você quer provar? Eu quero provar sushi. Sushi. Tá. Ai. Não me dá uma. Peraí, você tá com cerol. Ai, que medo. Já se prepara, amor. Já se prepara. Meu Se Deus do esforça. céu. Calma, Matheus, pelo amor de Deus. Nossa. De 0 a 10, é bom? 10. Tá, o Matheus provou sushi, ele falou que ele gostou. Eu tô nervosa porque eu vi ele provando e ele gostou assim. Sara, alguma comida sua? Qual que você vai Eu vou experimentar? começar pelo Polenguinho. queijo. Polenguinho. Mas se ele gostou, acho que eu Não é muito gostoso, não. No também vou. começo é gostoso, mas no final ainda E aí, Sara, não é é muito bom? gostoso. É uma delícia. De 0 a 10, que nota? 9. Uma nota boa. Agora é minha vez e eu vou provar a polenta frita, que eu nunca provei, então vamos lá. Gostou? Não! Chama lá! Eu não gostei muito, mas também não precisa chamar, não. Eu adoro polenta frita. De 10, acho que eu dou um 7. É, boa. Agora eu vou provar do Nite Salame. Do Nite Salame Mingue. O sorvete colorido. Eu escolho você. Como você tem que fazer, eu escolher esse daqui. Nutella. Nutella. Esse que eu sei engolir. Tá, vai. Nutella é doce, então provavelmente ele vai querer tomar alguma coisa depois. É muito doce. Vai, Matheus. Ó, 5, 4, 3, 2, 1. Gostou? Tem gosto de avelã, Nutella. Zero até cinco.
Nossa, cinco? Não gostou? Você não Nossa. vai precisar chamar o Hugo, não, né? Ah, tá, então tá ótimo. Agora é a vez da Sara. Qual que você vai provar agora, Sara? Calma. Agora eu vou provar o suco de cachorro. Bom, só que não é muito. Tipo, eu tomo nota 7. 7 de 10 tá ótimo. Agora é minha vez e eu vou provar o donut, que esse donut é enorme, dá pra pensar que é de decoração. Mas vamos ver. Gostou? É muito bom. Nossa, tem um gostinho de morango na parte de cima. É porque está caldo. E aqui dentro parece que tem doce de leite, sabe? Eu acho que eu dou 10 de 10, porque eu gostei. Muito bom. Agora eu vou pegar o champignon. Então, Você prepara. meu Se Deus do prepara, mãe. céu. Já pega a tocinha. Deixa o Hugo preparado. Não aguentou, foi? Então você dá zero automaticamente. Zero, zero, zero. Então o Matheus não gostou do champignon dele. Agora eu vou provar o cuscuz. É de milho? É bem gostoso, mais do que eu imaginava. Não, tem gosto de milho? Então, que nota que você dá? Eu tô 8. Uma nota boa. Minha vez agora, eu vou provar sushi. Ai, meu Deus do céu. Ai, nem tá abrindo a boca. Eu tô nervoso. Meu Deus. Você não vai me dizer que tem gosto de terra. E aí, Matheus? Gostou? Só Eu tô bateu. pensando, será que eu falo que tem gosto de terra? Será que eu não falo? Será? Mais ou menos gosto de água. É porque tá derretido, mas. Agora eu vou comer o sushi. Ai, amiga, espero que você goste. Eu não gostei, não. Eu dei nota Ai, esse daí, nossa, nem 7. coube na minha boca, tipo de coisa. Ah. E o sushi de arroz? Nossa, nem coube na minha boca. Sushi, não cabe. Eu não vou provar aquele sushi. É bom, Sara? Nossa, ela foi a única que engoliu. Direitão assim, o Matheus também engoliu aqueles valores. Nove. Agora é minha vez, eu vou provar o ovo de codorna, porque eu nunca provei ovo de codorna, então vamos lá. Tem gosto do quê? Não gosta? Agora ovo cozido. Eu dou 5, 5 de 10. Calma aí, já. Não sou. Eita, rapaz. É fácil de abrir. É mania. Isso é pra mania. Morde do outro lado. Esse daqui tá 10. bom. Nossa, esse Tem ouro gosto não. de queijo normal. Tá, então é bom, né? Falei em você curtiu então? Tá? Curtiu? Sim. Ele falou que tem gosto de queijo. Daí é bom, né? Porque queijo é bom. Pra mim, já gosto mais ou menos de requeixão. De 0 a 10? É o quê? De queijo. Leve. Ui, aê! Primeira comida do Matheus foi 10.
Agora eu vou comer donuts. Poucas vezes. Faz bastante tempo que eu já comi. E aí? Bom? Bom, Que nota? 10. Aê! Bom, né? Parece que tem dois de leite dentro. Nossa. Agora é minha vez e eu vou provar o cuscuz, que eu também queria saber o gosto. Você já provou alguma coisa? Não. Tem gosto do quê? Milho. 0 a 10. Tem gosto de milho. Milho cozido? 6. Um 6 de 0 a 10. Milho enlatado. Assado? Enlatado. Mais ou menos, acho assim. Enlatado? Agora eu vou provar polenta frita. Você já comeu polenta? Já, mas... Mas já vou até acreditar também. Faz tempo que não como. Vamos ver. Bom? Pela cara. As caretas. 5. 5. Agora eu vou comer a Nutella. Já comeu Nutella? Sim. Eu já comi, mas eu como mais junto com o açaí mesmo. Verdade. Eu também como um tom. 0 a 10. Revirou os olhos, é porque tá bom. 10. Bom, né? Muito. Agora é minha vez. Eu vou provar o outro tipo de sushi, que o outro não gostei. Né? Ai, só morte. É, boa. Não desce. É? Não vai. É muito ruim. Zero. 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 Agora eu vou provar... O donuts. Agora eu vou provar o donuts. Eu achei que tem os mais gostosos. Muito gostoso. Bom, nota né? 10. Nossa, donut acho que foi o melhor. Acho que todo mundo gostou de donut. Não sei por quê, mas eu acho. Agora eu acho que eu vou comer o... O açaí. Açaí? Meio derretido esse açaí. Por que você não quer comer açaí na sua vida? Puro assim. Puro sem nata. Ali, puro sem nata é muito raro até eu comer. Tipo, tem só gente açaí. Que coloca um acompanhamento pra disfarçar. Você. Que delícia. Gostou? Revirou os olhos porque gostou. Minha vez, acho que eu vou provar o champignon. Porque eu também nunca comi. Então. É cogumelo isso aqui, parece cogumelo, champignon. Mas é cogumelo. É cogumelo. É bom. Eu acho que eu dou uns 9,5 de dança. Até que é bom. Quiz, quiz. Calma. Pra ser sincero, eu acho que os cuscuz têm mais gosto de milho batido. Também acho. Matheus, ele cheirando. Se pra cheira ver a bom, qualidade do cheiro. Tá né? Gostou? Quase não tem gosto, ah, né? Pra ser mais sincera. Nota 10. Gostou? É. Tem gosto de bolo de milho. Verdade. Nova hipótese. Gente, agora que a gente já provou as comidas, quase comemos tudo aqui, quase cada um comeu um do outro. O que vocês acharam das comidas assim? É. O que vocês acharam? Tem. Os quiz, tem. Tipo, que nota ela, vocês dão tem, pra tipo, comida agora, de vocês, que vocês provaram? Tem essa aí. Também tem donuts. Sara,
Que nota que você dá, assim, para os alimentos que você provou, assim? Que foram os meus ou pros todos aqui? Pros seus aqui, primeiramente, assim. Tipo, o que eu mais gostei, eu acho que foi o suco. O suco de cachorro. E o tamessa, o que eu mais gostei, obviamente, foi o donuts. E o que você menos gostou das suas comidas e menos da minha? O que eu menos gostei? É, não tem muito o que eu menos gostei. Gostei de todos. Olha, aê! Engoliu tudo! Ó, suco de caju, que ela gostou. Sabia que tem uma música, né, que fala de suco de caju? Tem? Tem. Como? Fala suco de caju. Eu não sei se você conhece. É, da mesa, qual você menos gostou? Da mesa? É. Eu acho que o sushi, pelo arroz. Pelo arroz doce. Tá, Matheus, das suas comidas, qual você mais gostou? E qual você menos gostou? E da mesa também, contou. A que eu mais gostei das minhas foi... Gostou do açaí, da Nutella, do champignon? Qual desses, assim, você mais gostou de todos? Desses três. Donuts. O donuts. É, então você gostou do da mesa, o donuts. Agora, das suas comidas, qual que você mais gostou? Que foi o açaí, a Nutella e o champignon. O champignon. Qual você achou que você conseguiu engolir melhor, que você se sentiu melhor em comer, assim? Açaí. Açaí? Açaí? Então, da dele, ele escolheu que a melhor que ele comeu foi açaí e da mesa, o donuts. Aí, ali no caso. E a que você menos gostou das suas comidas? Das suas comidas? É. O champignon. O champignon, você não gostou? Ah. E da mesa. E da mesa, é. O que eu menos gostei foi... Daqui da mesa. Sushi. O sushi. Pois é, sushi. O sushi, ele já tá com 2 votos, tá? Não gostaram dele, 2 votos já. E agora pra você, Lelena, qual que foi o que você mais gostou dos seus? Dos seus? É. O donuts. Nossa, com certeza. E qual foi o que você menos gostou dos seus? Sushi! Óbvio, sushi! Nossa, parece brócolis misturado com arroz. Ai, já não desce, já. E da mesa, qual que você mais gostou, que foi o seu preferido? Fora os seus. Nossa. Ai, eu acho que foi o... a polenta era azulosa. Acho que o cuscuz. O cuscuz? É. E que você menos gostou da mesa? O ovo de codorna. Ovo de codorna? O ovo de codorna. Tem gosto de ovo cozido, entendeu? Olha, cuscuz. Cuscuz. Ovo de codorna. Ovo de codorna. E ovo de codorna. Nossa, olha lá. Olha a cor da casca. Ai, ele era assim, tá vendo? É o mini ovo cozido. É. É isso que é. É isso. Então, o sushi, ele perdeu. Todo mundo odiou ele, todo mundo não gostou muito. E o que ganhou foi o donuts. Ficou com donuts, literalmente. Donuts. O que menos gostaram foi o sushi. E o que mais gostaram foi o donuts. O donuts. E o tipo, eu acho que o que tá entre, que todo mundo provou é o cuscuz. Então, e o açaí, né? É, o açaí. Ah, não, aqui, você não comeu, né? No nosso top 5. Quem que fica no top 5 das comidas aqui? Pra mim, fica em primeiro lugar donuts, segundo açaí, terceiro Nutella, quarto polenquinho e quinto cuscuz. É, dá pra ser. Matheus, qual que é o seu ranking top 5 de comidas? Primeiro, donuts. Segundo... Esse polenguinho. Terceiro. Qual que fica no terceiro? Ó, tem aqui. O champignon? Champignon. Não, não é o champignon. Ovo de codorna? Terceiro. O quê? O açaí? O açaí. Quarto, Nutella. Nutella. Quinto, champignon. Champignon? E você, Helena? No meu, eu vou te trazer pra frente. Em quinto fica o sushi. Vai ficar lá no último. Em quarto fica o ovo de codorna. Em terceiro, o cuscuz. Em segundo, a polenta frita. Em primeiro, donuts.
Você gostou da batata frita? Ah, eu gostei. Eu também gostei. Então temos aqui o ganhador e o perdedor. E o perdedor. Vamos para o nosso ganhador, por favor, aqui, ó. Nosso perdedor. Coitado. Então eu tenho uma proposta. Qual foi os seus preferidos? Sem sendo os donuts. Pra mim foi a Nutella. Pra mim foi cuscuz. Jura? Foi, porque era o mais aceitável. Você não comeu açaí nem a Nutella, né? Mas eu também quero provar uma coisa no açaí. O quê? A granola? Uhum. Temos uma cena épica aqui, exclusiva. Vê se você disfarça um pouco o gosto, que você talvez não gostou tanto assim. Vou misturar e vamos pegar com granola. Tá ficando crocante. Ficou crocante? Uhum. Entendi. Gente, então foi esse o nosso Pop Quiz. A gente espera que vocês tenham gostado. A gente também queria agradecer a presença da nossa ilustre convidada, que vai ter mais convidados aí pra vocês. Então já vai curtindo, seguindo o Popular em todas as redes sociais e comenta aí vocês qual que é a comida que vocês nunca provaram, que vocês têm vontade. E foi isso. Tchau. E dá umas palmas pra essa convidada. Engoliu tudo! É... Tchau! Tchau! Não chamo nenhuma! Tchau!